Salve, CW com Cal. Eita, porra, Cala a boca que eu 17 tô ou fazendo a minha 16? intro. Um dos Bate no dois. peito mesmo? Mano, deixa eu dozinhar comigo nessa porra. Vamos, dozinho. Bora. Bate no peito mesmo? Salve. Então, salve, CW com Cal de Civerso 77. Vou Line ficar up de aqui, trás deixa pra eu metal. frente. Tenho. Fala lá, vai. Nada mid. Rodei, rodei, rodei. Tem um flash bomb. Smocaram o B. B, Ah, que isso. B, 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 B. Tem uma Não. de rua. Tem aí, Duzi. Vou ficar aqui. Fudeu, Fak? fudeu. Garanto, garanto. Não, fak. Rua ainda, rua ainda. Fak, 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 fak. 5x4, rapaziada, não entrega Rua. nem. Dois No rua, piso, tô cego. Nuzinho, fica corredor spotando no piso, viado, por favor. Tô cego. Não entrega Mid, ainda, eu acho. rapaziada. Mid, eu acho. Não Mid, entrega eu ainda. acho. Não entrega entre, mano. MF. Tá Eu já beitado aí, tá? tirei a entry, cara, não pode. Puro. Tem que parar. Boa code. Tem rua. Dou, cria. Cuidado, cuidado com o lado só. Boa code. Dá pezinho em rua, Metal? Pezinho, pezinho? Cheio meio, guys. Nada. Meu Deus, Tonil sentado de P3. Rua, rua. Ficou com o lado. Se for B, vocês falam que eu juro. C4 aqui. Pega C4. Mid voltou. Nice. Era do meio. Mid. Eu acho. Mid. Mid. É, o Acid ele tava tunnel. Mid. Nossa. A volta dele é minha. Que? Nice, nice. Caralho, Duzinho. É isso, viado. Bati no peito e fala que aqui é o Duzinho, rapaz. Eu sou eu. Jogador eu RN, rapá. Me quebrou. Diretamente do Sacoval do Wender e do Nietro. Vou falar, se tu sim, matei ninguém, não acertei ninguém, não atirei ninguém, não fiz nada esse round. E foi no meu bomb. MF, vários. Ih, eu matei de 3, 98. Ah, cara, meu Deus. Meio, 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 meio. Show. Não é que você vai que nem um leão, né, Gabriel? Pelo amor de Deus, hein? Acho que foi blocado ainda, mano. Ah, eu ah aquele ali, ó. Lógico, é óbvio, você tem dúvida, olha o que eu faço com isso aqui, ó. Sai daqui. Cara, eu acho impressionante, Master, que você sempre tá com o meu nome na boca, viado, é impressionante. Não, eu você falei não é que é só você que faz merda, é só você que faz merda. Cara, o que que eu fiz? Mano, vamos assistir como treinar seu dragão quando assiste a gente um for jogar? Pornozão, mostra na TV de 50 polegadas. É. Ah, foi massa, tá gravando. Aí não, aí não. Aí, ó, aí, ó, aí o cara Meu? Quer que eu não é fale o nome dele. Da Lana Rhodes. É quatro rato. Só faz silêncio e aprecia a essa tela aqui do armado, Rangel. O cara vai picar, não picar. Ui, ui, ui. Duzinho, aposta que é B, Duzinho. Manda pro B lá. Ele não termina no bombe do mito não, ninguém tem essa coragem. Só estaca B aí, eu vou matar. Tá certo, você tem flash rua? Calma. Banga. Tenho. Banguei. Quase. Então, e dois rua. Tomaram pro coreano. Ui! Caralho! Vou jogar flash bomb, Duzinho. Se os caras entrar bomba, você come escuro com tudo, vai. Vai, Duzinho. Banga. Banguei. Aí é com a flash torácica, Duzinho. Vai tomar no cu. Dropa o 5-7 aí, ô Metal. Ah, 5-7 não, que eu já tô pra Eagle. Hoje eu quero que dá eu. Five não, 5. Dá uma 5 aí. Android. Vou dropar a 5. Caralho, eu peguei tudo menos a 5, meu Deus. Mano, ó, uma 5 é minha aí, viu? Foi o primeiro a pedir. Cola a rua lá, cola a rua lá. Vou ter a perfeitinha, a flash pra vocês. Vou esmocar a rua e vou ter flash. Relaxa, se for, você mata todo Não, mundo. Mano, acho que é o que a gente pode marcar, viado. Porra, porque ganha fácil. Só pedir a flash. Espera. Palácio. Não vai ter, é. Tá, rodamos. Eu só tenho um aqui, mano. Literalmente só um. Não, mas é.
Tem um aberto marcando. Sobe e olha a segunda porta. Sobe pra lá e olha a segunda porta. Pra quem tá pra lá. Ó, tem um parado aqui, ó. Tem um parado. Ah, cara, a esquerda do palácio em cima da planta e eu chegando no P1, velho. Tá que pariu. Tô cego, pô. Subindo aqui na porta. Nossa, cagada, velho. 60. Me viram. Esses caras jogam aqui em Devil Lodge, né? Quem eles acham que eles são? Que isso? Fecha bem pro caralho. Que TP é esse, mano? Caralho. Tá bom, bora. Mano, vamos jogar junto os bombeiros, os caras estão só marcando e pioninho. É que não sim, mais, sim, primeiro sim. Armado, né? Pô, é a rádio nessa merda? Fica meio, né? Vai. Aí fez total diferença vamos, do round, né? Vamos ficar base. Deixa o João no L, faz um A, um bom. E aí, bora, deixa cara. Eu e o Duzinho. Deixa eu e o Duzinho aqui no bom. Olha o palavreado menino loiro que se identifica como russo. Olha o palavreado. Fechou. Já, vamos jogar bem safe aqui, coach. Eu só vou dar cara pra morrer pro coreano. De resto, não abro mais. Você pegou aí, Duzinho? Tenho. Um dropa aí. Vou jogar do corredor aqui, mirando o Chris. Tá. Lá fora. Mole tudo. Consegue smoke pra rua, João? Não. Sim, vou smoke uma palácio. Quando acabar, você smoke a sua. Guarda o utilitário, rapaziada. Não gasta à toa. Smoke piso. É piso. Spot é piso. Palácio, guys. Roda, João. Roda, João. Desbloqueei. Tem piso. Vem no palácio. Cadê a Tatá? Olha piso. Menos 90, mano. Não tô mirando piso, tá? Tô segurando ali. Tem piso, tá? Tá. Minha piso. Flash piso? Flash piso alguém? Não. Vai sair? Vai, né? Foi saguinho, né? Você só morreu. Caralho, né? É o 90 esse aí. Popei uma Z, popei uma Z. Não, palácio, os dois palácios. Quer bang bomb? Bang bomb? Bang bomb? Bang bomb? Bang bomb? Bang aí, bang aí. Embaixo do bomb. Boa, nice. Caralho, que zagazinha boa. João, nice. Eu vou pegar no seu pé linda, até você parar de fazer essa merda, mano. O que eu fiz, cara? Mano, sempre é não assim, cara. Sempre você não. Abre e entrega a primeira kill, cara. Ou é meio, ou é piso. Porra, não o cara vai estar cravado piso em pixel de pena. Toma. Da puta. Você quer que eu rode pra onde, seu pau? Ouviu, João? Mano, você vai abrir. Caralho, mano. O cara tá vai, João, se você é brabo mesmo, cala a boca dele, abre meio. Vai lá e abre e toma na cara, mano. Aí, ó. Peidou. Quem viu aqui? Vem? Pô, já ganhei meio. Eles estão rodando B. Tá. Pezinho, pezinho rato. Alp. Alp, alp, alp lá. Boa. Boa. Cego. Pode passar esse corpo. Duzinho, pega uma posição olhado, e só garante o A, Duzinho. Pode ir pro mid, velho. Já tô aqui, já. Pode ir pro mid. Foda, viado! Morto. Boa. Duzinho tem um A, rapaziada. Vamos bater 4B aqui. Boa, lacerda. Vou agarrar na esquerda, pô. Joguei alto na esquerda. Matei mais um. Linda flash, cara. Rua, rua, rua. Tô cego. Esparrata, esparrata. Mentira, tá amarotado. Boa, tô cego. Caralho, passaram a pica do Duzinho. Duzinho tá engolindo muita porra calada, mano. Boa, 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 boa. Coitado, mano, tá engolindo. Botei no Duzinho, ele gritou. Metal, bota isso. Para o metal, não vai onde? Dropei. Pra frente, pra frente. Dropa ali, pessoal. Faço. Só que eles nem estão fazendo jogo rápido, viado. Então você acha que você vai ficar esperando ela.
Uhum, sim, não, não, não vou de primeiro, tá. Fica pra lá assim, então, Duzinho. Beleza. Pegando só P1, P2 é do corpo. Banga, banga, banga. Baguei. Passou o palácio. Ai, dois esquerda. Ai, me matou cego. Boa coach. Passou P2. Tô de cara, Lacerda, tô de cara. Embaixo? Cara, mano, mano, velho. Tá, fonte. Tá de AK. Recuou. Certeza. É, tá de AK, pilar. Meio. Boa, ai, Lacerda, que mirão. Poxa, eu tive mó delay pra tirar esse cara, mano. Você viu que eu tive um delay pra tirar nele? Leitura, filho da puta. Eu pensei que ele fosse uma pilastra. Obrigado, né, Cria? Viado, eu só panguei, era pra mim rodar o ângulo. Eu fui tentar atirar correndo nos caras. Vai lá, Flácio. Que cego. Vai lá, Flácio. Olha, eu acho que... Mano, smoke a boca do MF pra mim. A boca, tipo, a boca aqui, ó. Eu smoke mesmo. Ah, o dele? Mais também, não, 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 eu posso, relaxa. Tá certo. Mano, me spamaram muito aqui no escuro, velho. Vou givar o escuro, mano. Cadê os bombos? Cadê os bombos? Cadê essa flecha ali, velho? Duzinho ganhou lá. Duzinho ganhou lá de novo. Cadê MF? Tem mid. Quem é, Leonardo? Tem medo. Tem medo, Duzinho. Ah, o perro, tá? Vou pegar. C4, Duzinho. Boa. Acabou. Linda, rapaziada. Eu vi isso, mano. Caralho, qual foi esse arrombado? Me pinou tudo. Lança um P120, Metal. Acho que eles vão tentar rushar de novo. Nossa. Ó, a WL disse aqui que assim que acabar, pode chamar eles. Provável. DVS, mano, aquele DVS lá, ele parou de jogar? O cap, né? Toda a line deles que era pad foi pro caralho. Flash meio. Molotov aí, pelo acho que é B. Mano. Com certeza é B, tá? Tá caguei nele. Se ferrou. Flash céu, tô cego. E. Matei. Bomb. Mata MF. Casinha. Dá um de João. Mentira, olha isso. Mano, esse coreano só joga de mata-pombo, viado. Ele só joga de mata-pombo, esse menor. Só joga de mata-pombo. Moleque ordinário, velho. Caralho, ele sabia da emoção. Caralho, morre, praga. Chegou, Vai, amassa, tá cego? Pega! Ai, tu nem acertou tiro, pô, como é que quer que morra? Pronto, redimi. Redimi. Boa. Mano, esse coreano só joga de matar pombo, viado, vai tomar no cu. Eu segurei o Otávio, o cara tá com isso, tava de puxa. Mano, Gold João Mid, vamos na calma, tá? Vamos jogar no lock essa. Deixa eu reduzir o e vou fazer flash escuro pro Lacerda. Por que pro Mid? Quem queria rushar, véi. Aperta o dobro então aí, vai. Split B. Vambora, vai. Vai, Rodozinho, se tiver smoke, smoke a prisão. Lugar escuro, Lacerda. Fala, vai. Buguei. Bora, vai. Ah, tinha na direita, mano. Direito do L. Segue pra caralho. Tô cego. Tem L. Segue. Aí, tela isso, segue, me tela. Né? Quem morreu, me tela. Escuro. No bomb. Por isso que não dá pra luxar, porra. Vocês não matam, Code. Filha da puta. Ai, velho. O cara dropou uma HE no meu pé, eu tomei full slow.
É, por isso que eu falo, não rusha, porque aí os caras tacam alguém no nosso pente e toma no cu. Toma na bundinha. É que eu falei também, é que tipo assim, se eu só tivesse morrido eu e treinado, até ia. Só que foda que o Lacerda comeu pro bomba em vez de comer ele pra gente, mano. Pois ué, é, irmão, eu vou saber que é pro L, lógico que eu comi pro bomba, os dois animais vão morrer sozinhos. Split B, não. Cara, split B, pra cair pro não, mas eu não tinha que comer ali, viado, já tinha vocês dois. Eu tinha que comer pro bomba mesmo. Eu também, tomei bang. E ainda eu fui, porra, tomei uma bug na cara, só teria matado todo mundo. Boa, acelera, vou pagar L, vou pagar L. Peguei L. Eu acho que foi Dudu. Cego, hein? Tá muito cego. Caralho. Escuro. Tô cego. Escuro de penalmente, escuro de penalmente. CT, CT. Caralho, tô cegaço. Vou lá, sai. Para, mames. Delta. Dois. Manda, manda, mão. Vamos armado. Valeu. Escuta, João, vai marcar mid. E Duzinho, fica aqui da casinha, olhando a MF, estrefando rua. E vamos fazer 3B aqui. 3A, que diga. Tá. Eu, Lacerda e Code aqui na A. Vamos dominar no Alck, tá? Sem pressa pra jogar. João, acho que esses caras vão picar mid com flash ou com pezinho, velho. Bora. Bora dar sola aí, cuidado. Tô certo. Vai sozinho, vai sozinho, P1, deixa eu. Fica as bandas de rua. Já pega C4 e vem A, Gai. Já pega C4 e vem A. Tô indo. Você mata o pezinho, João, ou não? Picando. Não, picando. Tá. Matamos a rotação deles, então, rapaziada. Manda a varanda. Vou subir em cima da porta, tá? 1, 3, 2, 1, subir. De 12, colado. Tô girando. 70 de dano, velho. 60 de dano, quer dizer. Eu dei um tiro nele também. Ai, Z, Palácio, caralho todo lá, mano. Palácio. Ele é ansioso. Tem mais, tá, Duzinho? Tinha no Z. Sim, corredor. Valeu. Nossa. Valeu. 70. Ai, cara. Tu tinha smoke, só tava mais um. Valeu. Pô, mano, eu confio no Fala Colete, hein? Bora. Eu achei que vocês tinham limpado essa porra. Eu tava de faca na mão. Confio também. Não, viado. Eu tava comunicando que tava querendo falar. Ué, limpado aonde? Não, não, eu fui P2. Caralho, João, você ainda foi a primeira porta, como que tinha limpado? Piquei 12. Sim, não, quando você falou isso, eu tava colado no seu boneco, velho. Mano, vem joga meio com o Zeke, dá pezinho. Quer suar? Sem smoke, nada, tá? Pé, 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 deu pé. Dois, rua, bateu um, Caiu, caiu. Flash meio. Tô cego, João. Porra, é essa? Como é que arrombado, sabe? Caramba. Toma, é pau, pau. Escuro. Tava de que arma quem morreu aqui na rua? Vamos juntar pro bagulho esse. Eu tenho a banda aqui de trás pro bomb, só pedir. Só pedir, tem que ser rápido. Abaixo do bomb, Duzinho. Banguei. Pisa meu, guys. Passou o smoke, você. Passou o smoke. Cara, engoliu, velho. Tô cego. Tô cego. Muito cego. 99 pisa. Meu Deus.
morre antes do tempo, meu Deus. Tá bom. Mano, escuta. Faz até 2000. Ai, que merda. Os caras tá gastando tudo no utilitário dele na cara da gente, velho. Vamos jogar lento pra caralho. Isso aí, Smoke. Prepara uma bang pra mim. Ah, uma... tá aqui, Lacerda. Sabe smokear isso aqui, ó? Valeu. Tá, vou smoke jogar pra ver aqui, eu tô de M40. Dropei. Vamos a rua, eu acho. Tô contigo já. É, avançaram a rua, do lado. Só pedi, tá? Mole. Smokei. Espera. Não tenho certeza que caiu certo, viado. Mudou o pix agora que eu vi. Mas acho que caiu. Faz. Ah, caiu. Foi, relaxa. Nossa, pezinho, mano. Pezinho. Vou deixar você aqui lá, velho. Vamos só atirar aqui, ó. Tem palácio ainda? Pode ter. Fizeram um pop flash no palácio. Não, esmocaram a boca do palácio, tem não. Costa? Show costa ou impressão minha? Deu na caixa. Boa. Pode. Boa. Acelerei bomba. Z? Ai. C4, pode. Boa, Z. A C4, sem C4. Respira, se respirar ganha. Será que ele palácio? Não. Acho que não. Nossa, mano. Os dois sabem do C4? 70 pisa. Não, né? Talvez tenha encosta, mano. Ah, eu dei 66 nele, já tava 2 miados. Piso, tá? Valeu. Eu acho que não vai dar certo, mano. Mano, se a gente sair aquele estouradão B com tudo, será que entra? É, eles estão avançando. Eles são só... deixa eles gastar a granada, mano. Lá pra 40 segundos a gente entra. Bora combar depois aqui no escuro, que o cara tá dando pique toda hora. Ó, Lacerda e João, vai meio os dois. Marca bem recuado, os caras tá dando pezinho, flash, HE, os caralho. Pode, vai A, deixa ele em B. Duzinho, cuidado com a HEzinha aí. Aham. Calma comigo aqui, ó, no escuro. Vê? Ah, mid de Alp, mano. Acho que vai rushar, vai fazer uma double aqui. Tô cego aqui na B. Relaxa. Não, tô cego. Duzinho, a gente vai jogar pro meio aqui, mano. Tô certo. Dei dano Alp. Tem um cara aqui, viado, por aqui. Você consegue bangar por cima pra me ficar já na rua? Oi. Pode bangar. Duzinho, vem meio comigo, Duzinho. Consigo, espera. Banguei. Não, o Dri voltou pra Z. Fica de flash. Tá. Consegue me dar pezinho? Smoke onde? Consegue smocar uma Z, Code? Tenta me dar pezinho. Smocar. Smokei. Z. Gás, vou pegar pezinho, C4 AP1, uhum. Tá? Cravado Z e bota a mira no mid, tá? Peguei pé. Pegaram pé, larguei, tá? Vou pegar pra C4 no AP1. Peguei CT, mais um CT. Dois CT rodando. Guys, se pá ainda B. Se pá ainda é bom B. Vou tentar pegar o B. Melhor B ainda, C4. Vai B não. B é nosso. Boa, pude, CT. Nice. Nice. Alguém dropa. Como é que se deu certo ainda? Dropei. Tá no chão. Ih, vou pegar a mim então. Luzinho, vai no ar com o coach, tá com as granadas lá por cima. Smoke piso, flash por cima, só não tomei as areias deles. Depois para o round. Lacerda e João, tenta jogar meio nesse timing. Tenta pegar a rotação. Pegaram. Deixa a fonte. Nossa, mano. Tá. Volta, vamos pro B. Vamos pro B. Esquece. Smoke CT. Essa mira é meu túnel, gente, né? Smokei prisão. É, molei. Guys, eles voltaram no CT. Prisão. Fica do bomb, não recuou, fica bom. Prisão vivo. Pegou M4. Boa. Joga depois. Ai, viado. Vou matar C4. E foi, cara. Costa, João! João, mapa, viado.
mapa, o cara dando pipoco e parado. Que é porco se tomar. Pode forçar, a gente tem. Ah, vou forçar, mano. Mano, vamos se pôr. Bora. Sem utilitário mesmo. Espera essa HE, eu vou fazer aquela flash do Ney aqui pra vocês, tá? Pra cair lá na fonte. Não, pode vir. Ah, da fonte? Não precisa. É, da fonte. João, vai P1 rápido, Duzinho, vai P2 rápido. João e Code, vamos. É, Lacerda e Code, vamos mais devagar. Eu tenho, vamos fazer smoke certinho, eu vou bangar da fonte pra vocês. Tem smoke bang, velho. Ah, pega C4 P1. Pega C4 P1, Code. Vai. Fala pra lá. Bora, João. Ué, não vou subir. What the fuck? Fala aqui, levar C4. Smocaram a boca aqui. Tá. Escuta, 1h25 vocês vão fazer a flash da fonte pra gente entrar, tá? Fechou. Tem smoke Z, Duzinho? Tem smoke Z? Tenho. Tá. Eu vou smocar corredor. Mano, eu tenho quase smoke, certeza que o cara tá no pé ou na direita do piso. Full direito, tá ligado? Só pedir a smoke aí. Smokei. Smoca. Tem flash? Pode smocar? Smokei. Tem bomb? Banguei. Pezinho, dois corredores. Vou bangar corredor. Mais uma. Dois corredores. Nossa, vai bangar vocês. Puta que pariu. Mais um corredor. Bora, fiquei. Bom, então. Tô de cara. Vai, tô vem, cara. Tô com você. Vai. Respeita não, vamos. Matei. Tá L, eu acho. Nice. Aí, porra. Mano. Nice. Mano, eu tenho uma calca que se plantar ganhou. A gente usou no mais nisso daqui. Dropa todas as HEs aqui pra mim. Nossa, eu já roubei essa se plantar no galinha, a gente ganha round. Faz o mesmo. Só dropa domínio, todas então. As HEs ali pra mim em cima da porta. Bem aqui, ó. No cantinho aqui, ó. Não, mas coladinho na parede. Se conseguir smokear o todo, tá perfeito. O nome todo tá perfeito. Dá pra HE. Cego. Puxa o meio. Ah não, passou. Isso. Tô cego. Duzinho, sobe o P2 rápido. Você tava cego, velho. Tem que dominar o palácio, tá? Boa. Duzinho, já era pra guardar a GE, animal. Fico alto. Não entrega isso. Você quer na escada? Vai, dropa as utilitárias, dropa as HE. Sabia, velho. 28 costas. Me aqui, matou, ó, aqui, ó. Sabia aqui. Tá, relaxa, a gente vai conseguir entrar aqui ainda. Mano, é stack. Pode ter certeza que é stack. Peguei. Já matou um. Calma. Dropa aqui, ó. Tá. Vou smocar entra. Vou smocar o galinheiro. Smokei o galinheiro. Vai na pop flash. 1, 2, 3. Foi. Cuidado com o Costa. Boa, metal. Boa. É GG, guys. Só não dá cara. Sai. Fica fechado o palácio. Esperto com Costa, tá? Tô marcando a pessoa mirando, safe. Vou ficar pro contato aqui, mano. Ai. Os três lá. 2E e um corredor. Clicou já, eu acho. Deixa aí. Nice, moleque. Já era. Já. Pode picar. Nice. Boa. Jogaram muito. Nice, guys. Nice. Vamos mapa do caralho.